Alô, Líder FM. Me chamaram pra fazer um som. É hoje que vamos fazer esse som, né? Fim de tarde com os amigos bons. Aqui é assim. Um vinho bom, um papo e um queijinho. É desse jeito que a gente é. É desse jeito, é desse jeito. A vibe é boa, diferente é. Tá bom pra você, tá bom pra nós, tá bom pra mim. Se liga no papo, porque eu vou dizer. Não sei se você vai entender. Pode ser. Até a saudade de você. E se for, eu chego mais, chego quietinho. Mas sou, esse é meu jeito, mineirinho. Vou dizer. Não sei se você vai entender. Pode ser. Até a saudade de você. E se for, eu chego mais, chego quietinho. Mas sou, esse é meu jeito, mineirinho. Pra fazer um som na sexta-feira com os amigos bons. Nós aqui e vocês aí da sua casa. Aqui é assim: um vinho bom, um papo e um queijinho. É desse jeito que a gente é. A vibe é boa, diferente é. É diferente, é diferente. Tá bom pra você, tá bom pra nós, tá bom pra mim. Se liga no papo, porque eu vou dizer. Não sei se você vai entender. Pode ser. Até a saudade de você. E se for, eu chego mais, chego quietinho. Mas sou, esse é meu jeito mineirinho. Vou dizer. Não sei se você vai entender. Pode ser. Até a saudade de você. E se for, eu chego mais, chego quietinho. Mas sou, esse é meu jeito mineirinho.